O cantor Almir Neto foi enterrado hoje no Rio. Ele tinha 70 anos e morreu na sexta-feira de complicações renais e diabetes. No cemitério, amigos e fãs cantaram as músicas de autoria dele. O cortejo foi acompanhado pelo Surdo do Salgueiro, a escola de samba do coração de Almir Neto. Ele nasceu no Morro do Salgueiro. Almir Neto era o rei do Partido Alto. Foi um dos fundadores do grupo Originais do Samba e também do Fundo de Quintal. As músicas dele estão entre as mais cantadas em todas as rodas de samba, como o clássico Coisinha do Pai, que foi tocado até em Marte, na voz de Bete Carvalho. Eu disse coisinha, coisinha tão bonitinha do pai, coisinha, fala, chamou.